cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay, cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with. Now they looking nervously, and I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy. Salve, salve, família Miseira. Aí, ó, finalizado, vídeo 3. Vídeo 3. Os cachorros tá latindo aqui porque o cliente já chegou. Mas eu vou fazer um vidinho rápido aqui pra mostrar pra vocês, porque ficou muito louco. Já é o segundo Nardo Grey que a gente monta. Projetinho aí, ó. Só que eu não registrei, ó. Então, eu vou sair do vídeo aí do projeto. Só pra finalizar aí o terceiro vídeo, ó. O esqueminha aquele lá, partidinha elétrica, ó. Puxa o fogador. Vamos ver se uma mão só vai ser difícil ligar. Calma aí. Vamos ver. Vou botar a câmera aqui. Partidinha elétrica. Pegou. E agora o fogador. Aquele esqueminha lá, deixar um minuto esquentando. Todo customizado, é um walk original, a gente colocou um motor maior. Bateria aí, ó. Partida elétrica, partidinha manual, sem adesivo nenhum, tudo preto. Os paralama cinza Nardo Grey, cinza puro, linha Volkswagen. Aí, ó. Isso é louco. É o monstro. Vidinho rápido, tá, galera? Só pra concluir aí, ó. Vídeo 3. Pode desligar aquele esquema lá. Desliga aqui. Volta aqui. Tamo junto, galera. Se inscreve lá.